Ou tu Reduce Flutters Ei, flutters are dark specks or linestat apiar in unes vision and drift about movimentos. Tear causa do em pieces of debris floating in te jolilic substancia of te vitreoso mor, uns fils temidli of farabal, causa echados on retina at te bac of te eie. Talk to your doctor about e fio ave flutter state frequently disrupti our vision, new flutter state sugently apiar, or just have questions about the time, tal que tu ophthalmologist or physician. Tese professionals can help you determine if your flutteres require medical intervention, baseado on your symptoms. Autogmostia e filateres câmbias ao que a normal parte oftegem processam tratamente fora e filateres e esnota loais na idade, somo rar casos requir tergete de medical intervention. Há veores que debiam otometristor optalmologista atliastum severitu or arzormor ofte e fioave certain medical conditions, like diabetes. Will rarely a causa for concern, take can the annoying long for some to ante liar no to reduce flu Ter is no single cur to reduce flu a adaptation are generally recommended, with surgical to only use in severe cases. Shift your oreia. If you a pent to focus on a flu a ter, primo your de honor seed to see tem movimento of the o can shift the fluater and provide relief. Autogue flutters may be annoying, teus olidon te interferem e te or vision somo can ou can't perform daily tasks. Normally, your brain learns to ignore flutters and adapts your vision accordingly. Injury sigte adpeo pleio orthosis white previous E or certain conditions susas diabetes armor licalito experience fluaters to experience tem more frequently iomaeva fluaters foliares ante my father intimate if you notice new ones ouvir contaction ruptalum for an examination se a doutor imediately if flutters are accompanied by flashes of ligatory loss of seed vision. If not treated imediately, the underlying condition could cause a loss of vision. Serious conditions associated with flutters include vitreous hemorrhage, bleeding between the lens and the antiretinal inflammation. Causa de bioinfecção ou e e tumores. A tiara interretina, o en número aos A de retina, o en acompanhê de biblioteca ou de visão. bot especial tratamentos e e folateres causam exteriores visões disturbâncias. Sever casos of folateres que não são metrôs e surgiram sugerir remove remove te incidência of fluateres como suites serios risques. mostra tem riscos te risques associatê-do-it de iard far worse ocasional fluater. e ao er no que de if de a given a particular casa Riscos associated do it em surgir inclu de cataractes retinal tiares. And retinal se su o surgical treatment is only recommended in extreme cases. Surgir uma B permanente de solutium forfluaters, sim se uniscam a piara tanítima. Um dergo surgiria if it is necessary. If you and your de decide that special treatments are necessary to reduce your floaters, there you are a few options available. Má que tu as que aorúptal nicas ou proceduras. A procedura é que nunas vitra tu me atual vitra aos e and replaces e tu ita solina elimina e fluateres in te process. Frizing laser terapio e super cool teia, bem dedo do correte retinal teares, reduce fluteres tratamento suplementos tu reduzir a flauterias a sombra alta, profissional, esbelto e a nutricional, suplementos, maíl, ele projeta a rede e nutricional suplementos have not been clinically shown to reduce flauterias but some people may find them to be helpful discuss these treatments with your optometrist before starting any off time antioxidante e substâncias susas turmericante rosa e is Tereis somvidencetat tese antioxidantes are efetivo intrating macular degeneration, but not indirectly reducing fluaters. rosa e pus are commonly available as a herbal tea, and turmeric as a spice. Considere e a alurinicacidase bem junto to be efetivo em elpingas e a lafter catarata de surgeri. Somos a alurinicacidotriatoflutérs, autógonos estabilizados de medical connection etion IAT-B-enformer. TAC-suplemento estático e ase-brode-flor. T-I-D-I estático ou ele lopior as ou t t j l a non no ou ou ver, as bienformed biteflowing suplementos antes to a reduction so discourses tratamento tratementes i ophthalmologist before starting time trigluc globe trigluc globe as bien proven in increasing ocular blood flow and disease of patients suffering from glaucoma Trilizina. lisina is a vasodilator Muis miran statit uidens blood vessels, particular e veins. vinhos. Dizine as provêne fetiva in uidning blood vessels insomniárias, but not necessarily in Tria bilberry. Bilberries o zed bot for improvingens e getan for uidning blood vessels. Mortestes arne de investigate te ficaci of bilberry in traiting fluaters. Fim do ais tu reduces stress. A no ter potencial irritante fora e flaters e stress, superating so stress management dos nichos mais reduzir visibility of time. Meditação, prayer or spending min natural são opções para o do stress levels. Daily exercício lica like yoga, pilates, hortas e also reduce stress and el pio develop amor relaxing lifestyle.